Então, pessoal, vou ter um milho, né? Não gravei, sem gravar pra vocês. Dando um milho, agora eu irei dar falero, né? Falero misturado, que já gravei um vídeo misturando, fazendo a mistura. Primeiro eu dou o milho, depois eu dou o falero, né? E molho. Dou seco também, ó. Tem a vasilhinha aqui, ó. Vou já pegar pra colocar. Dou seco e dou molhado também. Essa é minha rotina. É na parte da manhã, antes de ir para o trabalho, né? Ó, pessoal, agora irei colocar ela seca. Coloca ela molhada, que nem vocês viram. Coloca aqui também ela seca. É isso aí, pessoal. Essa é minha rotina na parte da manhã. De 7 horas eu deixo minha filha na escola, que hoje vai iniciar, né? Eu vou mostrar a vocês também ela indo para a escolinha dela. É isso aí. Agora são 5:30 da manhã. Lembrando a vocês o horário, tá? Bom dia, Fernanda. Bom dia. Tá com preguiça ainda? Sim. Mas meu filho tá feliz hoje, né? Muito. Tá feliz? Uhum. Por que é que você tá feliz? Porque vai começar a minha escola hoje. É? Uhum. Aí bora papar tudo, né? Pra ir pra escolinha. O que é que o pessoal tem que fazer, Fernanda, no canal da mamãe? Inscrever e dar um like. Ativar o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo, né, Fernanda? Uhum. Se inscrever e deixar aquele like. Ela tá com essa carinha, pessoal, assim, porque acordou agora, né, Fê? Mas ela... Eu vou mostrar a vocês ela indo pra escolinha, né? Pronto, pessoal. Fernanda tá prontinha aqui, né, Fernanda? Uhum. Pra ir pra escolinha dela. Vou levar ela. É pertinho aqui, dá pra ir de pé. Ela tá muito feliz ao retorno das aulas, né? Uhum. E é isso aí. Não se esqueça de deixar seu joinha. Se você ainda não é inscrito, se inscreva no canal para acompanhar todos os vídeos. É isso aí, um forte abraço.